A cooperativa Cevale, no ano de 2020, entrou em contato com a nossa empresa para a gente fazer o projeto de sonorização do hipermercado deles, na cidade de Assis Chateaubriand. Nós fizemos o projeto e hoje nós estamos aqui, nesse espaço que vocês podem ver, fazendo o sistema de sonorização, a parte da execução. Aqui na Sonora nós sempre nos preocupamos em utilizar um equipamento de qualidade, que você tenha eficiência e um custo-benefício acessível para o nosso cliente. Então nós utilizamos nesse projeto os equipamentos da Loud, uma empresa nacional, onde nós temos todo o suporte, uma alta tecnologia empregada e um produto de excelente qualidade e acabamento. Para entregar um projeto de qualidade, desde o planejamento, execução e acompanhamento, é necessário que a gente tenha cuidado com os detalhes. Todos os nossos colaboradores utilizam IPIs para garantir a qualidade do serviço e a segurança. E hoje, depois da inauguração do hipermercado Cevale aqui de Assis, estamos aqui para mostrar como ficou a obra. Cuidamos desde a parte de planejamento, então fizemos o projeto de sonorização, a execução do projeto, mais de 260 caixas em todo o ambiente de mais de 20 mil metros quadrados e também a parte de acompanhamento com rádio interna personalizada. Esse foi mais um projeto da Sonora Palotina entregue no hipermercado Cevale aqui em Assis. Se você gostou desse projeto e quer saber mais, entre em contato que a gente pode te ajudar.